Muita emoção, pó no ar e adrenalina estiveram presentes neste domingo, dia 26 de julho, na pista de motocross da Carrapichana, na quarta edição de Quads e Motocross. Cinco classes estiveram em competição: iniciados, estreantes de moto, estreantes de quads, elites de motos e elites de moto 4. Os entusiastas oriundos de diversos locais do país marcaram presença na pista de motocross da Carrapichana. 60 pilotos de motos e quads estiveram em competição numa organização que não defraudou expectativas. No primeiro ano fomos mordomos e depois surgiu, na altura havia até muitas provas aqui deste género. Foi lançado o desafio, as pessoas gostaram, nós gostamos também. Fizemos a primeira, continuamos com a segunda e temos sempre vindo a crescer. O nosso intuito era sempre trazer gente nova para este tipo de desporto. Acho que a nossa região tem todas as qualidades para poder desenvolver este tipo de desporto e trazer gente de outras zonas para aqui. Nem sempre pelos produtos que nós somos mais conhecidos, mas é preciso às vezes trazer a gente por outras coisas, para que depois fiquem a conhecer e que fiquem com a vontade de voltar cá, não só para estas provas, mas para o resto. E temos tido boa adesão, quer de público, quer de pilotos, este ano um bocadinho menos, de pilotos um bocadinho mais de público, e pronto, nós vamos continuar aqui. Este encontro de quads e motos na Carrapichana trouxe alguns pilotos de renome. Mário Patrão foi um deles, obtendo o primeiro lugar na categoria de elites de motos. Para já, fizemos a primeira manga, está a correr bastante bem. Levei de vencer a primeira manga, mas há um circuito aqui na Carrapichana que eu gosto bastante. Estamos aqui próximos do nosso concelho e do nosso distrito, e então há que incentivar e apoiar a organização destes eventos. E eu estou cá a dar o meu contributo para o espetáculo e aproveito para treinar um bocadinho. Este desporto motorizado não é só para adultos. O gosto pelas motos e quads começa-se desde pequeno, a sentir a emoção e a adrenalina pela força e pelo roncar dos motores. Que idade é que tens? 5 anos. Com 5 anos, é a primeira vez que estás a participar nestas provas de motocross? O que estás a achar hoje aqui da pista aqui de motocross aqui na Carrapichana? Fácil, é difícil? É fácil. Yara, caçador, de onde é que vens? De Cruz. O que é que estás aqui a achar aqui desta prova aqui na Carrapichana? Foi boa. É a primeira vez que participas neste tipo de provas ou já és uma profissional? Já desde o ano passado. Como é que tem corrido as provas? Eu corri bem. E a pista, o que é que achaste aqui desta pista da Carrapichana? Está um bocado dura, mas... O que é que estás a achar aqui da pista de motocross aqui da Carrapichana? Tá, a pista é boa, a pena está muito esburacada e cansa um bocado os braços. Como é que iniciaste aqui este gosto pelas motas, pela Moto 4? Então, comecei a andar de moto e fui ganhando gosto. Como é que está a correr aqui na Carrapichana à prova? Está a correr bem. Vi primeiro lugar nos iniciados. A organização deixa ainda o apelo para o próximo fim de semana. Na próxima semana haverá dos bombeiros ali na Lajosa, que já, desde já lanço o desafio a que todos vão lá. Aliás, que é para ajudarmos também os bombeiros, e nós vamos estar lá a fazer o melhor que podemos, a trazer gente de fora para aqui, para o nosso concelho, que bem precisamos. Fique com os melhores momentos desta quarta edição de Quadcross e Motocross na Carrapichana.